Salve meus irmãos, e aí? Tudo na paz? Bom, esse vídeo aqui eu coloquei na capa dele que seria só para mulheres, mas não, é para vocês também, meus irmãos. Por quê? Todo mundo sabe que eu falo aqui já há um bom tempo sobre a necessidade de reforma íntima, sobre como acontece a lei de ação e reação, que tudo que você faz, você tem uma consequência, de tudo que você emana, você atrai. Então, com base nos atendimentos que eu faço e no... tanto nas terapias que eu ofereço, atendendo o pessoal via Skype, e nos trabalhos que me são solicitados, nos trabalhos de Umbanda que me são solicitados, eu fiz uma pesquisa para tentar chegar a um esclarecimento para vocês sobre como vocês podem estar vindo a melhorar um pouco, ter uma percepção própria e melhorar um pouco, tentar pelo menos dar alguns passos para a melhora, principalmente hoje. Eu vou estar falando sobre questão de relacionamento, que é o que vem muito, pessoas com dificuldade de relacionamento para trabalhos de magia e para atendimentos das terapias que eu faço. Então, eu vou passar para vocês aqui alguns perfis que eu montei com base em alguns estudos e na percepção dos atendimentos. Para você, que está querendo começar um relacionamento, que já está vivendo um relacionamento, perceba se você se adequa a algum deles para tentar via estar buscando a melhoria. Porque a maioria desses perfis são extremamente atraentes. Uma mulher, num perfil que eu vou falar aqui agora, ela se mantém atraente por algum tempo. Mas ela não vai conseguir aquilo que talvez seja o que todo mundo deseja, que é amor verdadeiro. Então, vamos lá, sem mais delongas, vamos começar. Vamos dizer que você tem uma relação já há algum tempo, está começando uma, e você assume o papel de mãe. Você é aquela que faz tudo dentro da relação, você vai sempre ter a desculpa que se eu não fizer, ele não faz. E aí, se enquadra? Bom, o que que pode ser feito? Diálogo. Conversa com seu companheiro ou seu futuro companheiro que a situação não está adequada. Eu vou repetir isso que eu vou falar agora várias vezes ao longo desse vídeo. O ideal é que ambos conversem, tenham muito diálogo, para que possam andar ombro a ombro, para enfrentar as dificuldades da vida. Se você assumir um papel de mãe, você vai estar impedindo que o homem exerça o papel dele. Isso não é uma postura machista, não. O papel de um homem, não. É a colaboração em igual, em igualdade, aliás. Para estar botando esse relacionamento para frente. Você adotando essa postura de mãe, o que que você vai atrair para você? Garotos. Homens com o que chamam hoje de síndrome de Peter Pan, que é aqueles que são adultos, mas ainda mantêm uma idade mental mais baixa e não querem crescer. Pessoas que, homens que talvez não tenham ainda maturidade suficiente para estar com você em um relacionamento e te fazer feliz. Meus irmãos, percebam isso em vocês também. Eu vou estar falando de perfis femininos e vocês vejam se vocês estão passando por isso também com suas companheiras, para que haja o diálogo e haja a melhora. Reforma íntima, melhoria, sair deste papel. Com diálogo. Próximo papel interpretado por uma mulher. Aquela mulher que era chamada antigamente de femme fatale. Você olha para a mulher, ela transpira sexualidade. Ela exala sexo. Ela exala essa sensualidade e sabe como usar isso. É uma ferramenta para ela, ela usa a sensualidade dela para conseguir aquilo que ela quer. A gente pode até demorar um pouco para perceber isso, nós homens, mas a gente percebe. Então o que que acontece? Quando você é uma mulher assim, você vai atrair pessoas que gostam desse jogo. Nós, talvez até, repito, demoramos um pouco para perceber que estamos dentro de um jogo, mas quando percebemos, nós gostamos de jogar também. E vai ser o quiprocó. Tanto você, quanto o seu companheiro, no caso,
que vão estar se testando o tempo todo e manipulando, oferecendo sexo ou travando o sexo para conseguir alguma coisa em determinado momento. É o tipo de pessoa que você vai atrair, que vai gostar desse jogo com você. Como é que você sai disso? Reavaliando conceitos, reavaliando conduta. É errado, de forma nenhuma. Isso aqui não é um julgamento. Isso aqui é uma observação para que você, de repente, possa estar vindo a ver as prioridades que você tem. Se você é feliz assim, nem escuta o que eu estou falando. Mas se você busca um companheiro, se você busca um amor, uma coisa em verdade, você pode mudar. Se você não quiser mudar, você estiver feliz assim, tranquilo. O outro papel agora, a mulher dominadora. Tem muito homem que gosta disso. Particularmente eu, opinião minha, não gosto de mulher fraca. Uma mulher, ela tem que estar em igualdade comigo para estar sendo minha companheira. Então, você que é dominadora, que não está sendo companheira, está querendo, ó, mandar o seu companheiro, controle, ó, controle. Você utiliza muito a imposição da voz, você utiliza muito as alfinetadas daquele dia a dia, aquele comentário que você não precisava dar. Você faz questão de colocar ele na hora certa e no lugar certo, né? Algumas piadas que não são do agrado do homem, que também é alfinetada. Vocês querem medir o companheiro de vocês e se mostrarem dominantes a ele. É esse que é a dificuldade. O que que você vai atrair com isso? Homens não disponíveis, homens casados, que talvez estejam enfrentando uma dificuldade no seu relacionamento e vão achar isso atraente por verem em você uma mulher que pode estar ajudando ele a evoluir de vida. Homens submissos, que vão se submeter a você e não vão te fazer feliz e nem ser feliz com você. Ficar preso a esse papel não é bom, porque isso você não vai conseguir ficar satisfeita. Você vai manter o controle do seu ego satisfeito por algum tempo, mas se o que você deseja é um companheiro, se o que você deseja é uma pessoa para estar andando lado a lado, um amor, vai ter que reavaliar conceitos e aprender a dar um pouco mais o braço a torcer. Diálogo. Diálogo. Manutenção de um relacionamento sempre feito com muito diálogo. Porque quando os dois não estão felizes dentro de um relacionamento, sempre procura fora. E é o princípio do fim. Se você não quer um novo começo, o que você também é livre, tem todo o direito de querer, um novo começo, você pode tentar se reestruturar emocionalmente para sair desse papel de dominadora, para tentar vir a estar tentando fazer o seu companheiro crescer, para ficar num nível semelhante a você, ou então ter um novo recomeço. Vamos lá. A próxima vítima. O próximo papel, que é muito legal ver uma mulher utilizando isso. É muito legal, mas faz mal para ela mesmo. Pelo menos é a minha opinião. Depois vocês deixem aqui nos comentários a opinião de vocês. É a mulher que é a camaleoa. É aquela que vai conseguir se adaptar a qualquer situação. Ela vai conseguir se tornar aquilo que o companheiro dela quer que ela se torne. Ou dependendo do que a situação exija que ela se torne. Vai depender também muito da noção de realidade que você tenha, minha irmã. Então, isso é bacana para um começo de relação, para que ambos possam se desenvolver. Por exemplo, questões financeiras fazem com que a mulher seja camaleoa. Dificuldades emocionais, tanto sua quanto dele, faz essa necessidade aparecer por algum tempo. Mas se você se manter nesse papel, você não vai estar sendo verdadeira e autêntica com você mesmo. E, consequentemente, vai ser uma mulher infeliz. E a gente sabe o que esse tipo de problema gera.
Você ficando infeliz e se mantendo infeliz, isso aumenta, podendo chegar até mesmo a uma depressão. Quais são os homens que você vai atrair para você? Mantendo essa postura. Quais são os homens que você vai atrair para você mantendo essa postura de camaleão? Um homem controlador. Um homem narcisista. Que vai usar e manipular você a ponto de querer fazer com que você se torne tudo aquilo que a vontade dele quer. E você vai ficar infeliz com isso. Vai deixar de ser verdadeira consigo mesmo, ou vai querer um novo recomeço, terminar o relacionamento, ou vai se manter assim até ficar doente. E acredite, infelizmente, nós vamos testar você. O homem sempre vai testar uma mulher para ver até que ponto ela chega. E vocês também não ficam atrás. Vamos à próxima. Ah, essa daqui é ótima. Essa daqui é muito boa. A virgem em perigo. Uma vítima da vida. A virgem em perigo. Desculpem. Mas é sério, é muito sério. Ela permite que o homem adote aquele papel que ele gosta muito, que é o do herói, que é aquele que vai ser o conquistador. E a mulher que se coloca nesse papel, ela sabe muito bem como mostrar isso. Ela sabe muito bem como mostrar as necessidades dela para que o homem tente supri-las. O homem tem dentro da cabeça dele, dependendo do tempo da educação dele, do meu tempo assim mais ou menos para trás, hoje em dia nem tanto, mas é prover e proteger. É prover e proteger que um homem tem na cabeça quanto a sua companheira, ou futura companheira. Sendo assim, ele vai ter o ego dele amortecido com uma mulher que vai fazer esse papel. Consequências de você começar nesse papel e não sair dele e ser autêntica com seu companheiro. Vai ficar chato, porque você vai ser uma vítima da vida, você vai reclamar de tudo. Nunca vai estar bom e ele vai estar sempre tendo que dar mais, que dar mais, que dar mais, que dar mais, até a hora que ele não vai aguentar mais. Nós queremos uma mulher que seja uma companheira ombro a ombro. Nós, vírgula, né? Aqueles que desejam ter uma companheira, um amor verdadeiro. Com base nos atendimentos que eu vejo que muito da carência, tanto feminina quanto masculina, é essa necessidade de não achar uma pessoa equivalente para estar andando junto. Então, todo jogo de sedução, tudo aquilo que você faz, você, ele ou ela, faz, num começo, é interessante para. Tá vindo a despertar o interesse do companheiro ou da companheira, mas isso tem que ser superado logo com a verdade de quem se é. Você seduz, você consegue conversar com a pessoa, gerar um interesse nela. Se você não se mostrar logo quem é e ficar utilizando uma máscara, você vai ser infeliz porque isso vai começar errado, vai começar com uma mentira. Entendem o que eu quero dizer? Para que vocês possam estar desenvolvendo bem a sua vida, vocês têm que estar sendo verdadeiros com o seu companheiro ou companheira o tempo todo. Porque senão vai ser um relacionamento de aparência, onde ambos vão ser infelizes, procurando depois de algum tempo um recomeço ou se mantendo infelizes por mais algum tempo. O que não é bom. Geralmente culmina em doenças psicossomáticas. Doenças emocionais, vamos colocar assim, perdão. Próximo papel, a mulher que é a princesa. Essa é bacana. A mulher que é a princesa, ela é muito exigente. Ela sabe o valor que ela tem e ela vai fazer com que o futuro companheiro ou companheiro dela prove para ela que ele é digno dela. Não é? Vai fazer com que ele prove que ele merece estar com você. Não é interessante isso? A gente é fácil, né? A gente não faz tanto esse tipo de teste. No começo isso é bacana.
No começo isso é bacana para você, mulher, para verificar qual é o sentimento, se existe um sentimento, desse futuro companheiro. Porque a gente sabe que tem pessoas que fingem muito, falam muito, de acordo com apenas com um desejo de um momento, que pode não vir a se tornar uma coisa duradoura, se é que você quer uma coisa duradoura. Não é? Então, levando isso em consideração, quando você está fazendo esse papel e não sai dele, o que que você vai atrair para a sua vida? Você vai atrair homens que vão querer te exibir como um troféu. Não vão ter um sentimento real. Olha lá, olha que mulher bonita que eu tenho. Homens inseguros. Um homem inseguro, eu acho que é difícil se manter um relacionamento tanto com um homem quanto uma mulher inseguro, porque eles vão estar sempre tentando ter o controle. Porque se você não tiver o controle de uma mulher mais bonita ou de um homem mais bonito, você não vai estar se sentindo bem com você mesmo. Você vai, num relacionamento, achar que está sendo traído o tempo todo. Por falta de diálogo, por falta de confiança em si mesmo. De repente você tem um homem, um esposo muito bonito, ou uma esposa muito bonita, e você não... E é tão inseguro com isso, que você faz mal para você e faz mal para a vida dele ou dela. Por uma questão de falta de autoconfiança. É questão de se perceber, meus irmãos. Se perceber. Então mude isso. Veja as atitudes dessa pessoa, seja sincera, converse tudo com ela ou com ele, para que vocês coloquem tudo em planos limpos, para poder serem verdadeiros um com o outro e seguir felizes bem. Não tem trabalho de umbanda, não tem terapia que vá ajudar ninguém se você não quiser dar o primeiro passo. Deem o primeiro passo, entendam, através dessa conversa que eu estou passando com vocês, através de pesquisa de outros vídeos, de outros livros, leiam muito, que isso pode estar sendo um grande, digamos assim, marco zero para começar uma nova fase da vida de vocês. Para que vocês possam estar vindo a buscar melhoria, tanto vocês, minhas irmãs, como vocês, meus irmãos. Beleza? Foi um papo rápido, só uma percepção para passar para vocês. E deixar minhas propagandas aqui agora. Terapias, mesa radiônica, terapia vibracional, trabalhos de Umbanda. Podem entrar em contato comigo pelo WhatsApp ou pelo meu e-mail, que eu vou estar respondendo a todos vocês. Eu vou estar criando agora um grupo de magia para negócios, ou seja, você que é um empresário, você que tem um estabelecimento e deseja melhorar suas vendas, melhorar o desenvolvimento dos seus funcionários, pode entrar em contato comigo também, que eu vou estar criando um grupo para treinar somente empresários, fazer magia para que desenvolvam negócios. Tá ok, meus irmãos? Muita paz, muito axé e até o nosso próximo programa.